E aí, você já definiu como você vai receber os seus convidados e como organizá-los no dia do seu casamento? Você deve determinar lugar, mesa marcada, deve deixar livre, cada um escolhe onde sentar? É sobre isso que nós vamos falar hoje. Eu sou a Cláudia Boeira, assessora e cerimonialista, e hoje eu vou falar com vocês a respeito da organização dos convidados no dia do seu casamento. Como recebê-los? Como organizá-los eles nas mesas para jantar? Se você tem um casamento que vai ser com jantar servido à mesa, obviamente que a gente precisa ter lugar para todo mundo que confirmou presença. Por isso, queridos convidados, é muito importante você confirmar presença sua, dos seus acompanhantes, dos seus filhos, porque os noivos precisam saber disso com antecedência para poder organizar esses lugares, para ter lugar para todo mundo sentar no momento do jantar. Então, se vocês optarem por deixar livre que cada convidado escolha onde quer sentar, vocês noivos devem pensar que tem que arrumar pelo menos de 10 a 20% a mais de lugares, tá? A gente já tem que prever isso porque vai acontecer a seguinte situação: uma mesa de 8 lugares, aí chega uma família que são 5 pessoas, eles ocupam 5 lugares na mesa, vai sobrar 3. Aí vem um casal que é conhecido, que é amigo e senta na mesa, sobrou um lugar. Dificilmente esse lugar vai ser preenchido por alguém, porque dificilmente vai ter uma pessoa avulsa no casamento, ou seja, que não esteja acompanhado de uma prima, de uma amiga, de alguém que tenha um relacionamento. Então, nessa mesa já sobrou um lugar, na outra mesa poderá sobrar um lugar. E aí, no decorrer da chegada dos convidados, da recepção de convidados, pode ser que chegue uma família de 4 pessoas e eles não vão mais arrumar 4 lugares juntos para sentar. E muitas vezes é o pai, a mãe e 2 crianças pequenas que dependem ficar com o pai e a mãe. Aí gera uma mobilização de alguém que já está sentado na mesa ter que levantar para ceder o lugar para essa família. Então, deixar lugar livre, cada um escolher onde quer sentar, pode ocasionar esse transtorno e também você tem que pensar que você vai ter que organizar talvez uma, duas, 3 mesas a mais para deixar essa disponibilização de lugares para todos os convidados, desde o primeiro até o último que chegar na sua festa. A segunda opção, que é a mais usual e a mais organizada, também a mais econômica para os noivos, é os noivos já definirem em qual mesa cada convidado vai sentar. Ou seja, nas vésperas do casamento, nos últimos dias, quando a gente já tem a confirmação final de todos os convidados, a gente passa isso para os noivos e eles nos dizem quem senta na mesa 1, na mesa 2, na mesa 3 e assim sucessivamente. Obviamente que para fazer essa recepção de convidados, a equipe de cerimonial, de recepção, ela tem que estar muito organizada. Vai ter uma lista na porta onde o convidado chega, se identifica e vai receber qual é o número da sua mesa. E claro que a mesa, além de estar identificada com o número ou com o nome, como os noivos quiserem, também tem que ter uma equipe preparada no salão para auxiliar os convidados a encontrarem a sua mesa. E tem também uma terceira opção, que seria determinar exatamente onde cada convidado vai sentar na mesa. Isso eu indico para quando são mini casamentos de 20 a 30 pessoas, onde são muito família, geralmente são só os irmãos, os pais, os avós, e muitas vezes é feita uma única mesa, e aí sim os noivos podem determinar exatamente onde cada convidado vai sentar. Mas lembre-se, isso tem que ser para mini casamentos, onde realmente tenha só pessoas íntimas e familiares especiais que serão convidados. Existe uma outra possibilidade que se chama setorização, ou seja, vocês podem organizar os seus convidados por setor: família da noiva, família do noivo, amigos do trabalho, amigos do futebol. Porém, vou dar um exemplo para vocês: família da noiva, existem 50 pessoas, vocês reservam 5 mesas de 10 lugares, exatamente 50 lugares. Aí, daqui a um pouco, uma prima que arrumou um namorado recente, que não confirmou a presença, resolve levar o namorado, e aí vai faltar um lugar nesse setor de 50 pessoas. Então, nessa setorização, vocês também precisam deixar alguns lugares a mais em cada um dos setores. Ou seja, vai facilitar para que as pessoas possam sentar próximas umas das outras, mas mesmo assim a gente tem que pensar numa margem de lugar a mais. E tem um outro inconveniente nessa parte, que daqui a um pouco assim, o teu primo, que faz parte da família do noivo, ele joga futebol com o noivo também. E aí, ele vai sentar no setor do futebol ou ele vai sentar no setor da família do noivo? Então pode gerar alguma confusão em relação a isso.
Eu espero ter contribuído mais uma vez na organização do seu casamento. Se você gostou dessas dicas, você pode ver muito mais nas minhas redes sociais. Acesse @clauboeira no Instagram ou @clauboeira no Facebook ou www.claudiaboeira.com.br e conheça o meu trabalho.